Fala aí, galera. Beleza? Sabe aquela garrafa de bebida que você ganhou de presente de aniversário, ganhou de Natal, do seu amigo, da sua namorada, do seu irmão? Acabou o líquido e você gosta muito da garrafa e não quer jogar a garrafa fora. Vem ver comigo o que, dá para fazer com aquela garrafa. Vai virar um objeto de decoração e eu tenho certeza que você vai amar. Bora lá? O primeiro passo é escolher a garrafa. Você vai precisar de um soquete próprio para abajur, você encontra em depósito de materiais para construção, um nipe, ó, que é esse ferrinho aqui com rosca, também em depósito de materiais para construção, um rabicho, ó, com interruptor, além disso, um acabamento para passar fio, isso daí é opcional, e a cúpula de sua escolha, isso daí você encontra em lojas de artesanatos. Primeiro passo, a partir do momento que você escolheu a garrafa, se ela tiver esse dosador, você vai tirar esse dosador, né, com cuidado para não danificar a garrafa, com uma chave de fenda, um alicate, um martelinho, você vai batendo devagar assim, ó, até ir quebrando, porque é um plástico bem duro. A partir do momento que você vai quebrando, você vai tirando, ó, vai tirando aos poucos e com certeza você vai conseguir tirar. Tira todas as rebarbas que ficarem, ó, dá uma limpada, né, uma faquinha, uma própria chave de fenda você consegue. Muitas vezes você vai encontrar também sujeira na garrafa, né? Dá uma lavada, tira toda a sujeira de dentro, né? Depois feito isso, vê se não tem nenhum rótulo. Tira o rótulo, no meu caso ali tinha dois pedacinhos de rótulos antigos, deu para tirar sem danificar. E agora nós vamos furar a garrafa com broca diamantada. Essa daqui que eu estou usando é uma broca de 10 milímetros que você encontra no Mercado Livre facilmente, tá? Sempre furar com água, com a ajuda da água, né? Para não danificar a garrafa e nem a broca. Tá aí o furo perfeito, ó. Perfeito, né? Furo bem feitinho. Agora, na tampa, né, da garrafa, a gente vai fazer um furo para colocar aquele nipe, que é para fixar a cúpula na tampa da garrafa. Aí, ó, tá feito, ó. Tá? Feito isso, a gente vai fazer a montagem agora, né, do soquete, onde a gente vai colocar o fio, né? Primeiro, a gente vai passar o fio pela garrafa, né? Mas só para vocês verem o soquete como que é, simples, né? Não tem segredo. Ali, ó, primeiro, né? Antes de montar, a gente vai fixar essa parte de baixo do soquete aí na garrafa, ó, com um nipple. Então a gente coloca o nipple já com a porca, ó. Colocou ali, ó, a rosca é a mesma, já é própria para esse tipo de coisa, né? Para esse tipo de soquete, ó. Você aperta ali, ó. Apertou, deu aperto, ajuda com alicate. Vai apertando, não aperta muito, viu, pessoal, para não danificar, só até você ver que ficou firme, ó, tá? Então não precisa ficar apertando muito. Aí o passa-fio, ó, o que, é o passa-fio? É uma borrachinha, pessoal, que a gente vai colocar no furo que a gente fez na garrafa. Para quê? Para ficar com um acabamento mais bonitinho, é opcional, não precisa ser esse passa-fio. Você pode arrumar algum objeto que você consiga colar ali, que também vai dar um acabamento melhor. Então a gente já vai colocar o fio, ó, no passa-fio para facilitar, né? Em seguida, passou o fio ali, em seguida a gente já vai colocar na garrafa. A gente passa pelo furo que a gente fez, ó. Aí passando pelo furo. Se você não conseguir passar e levar até a boca, com arame você consegue ajudar. Você vai puxando, você consegue ajudar, tá? São dois fios, ó. Então não tem segredo. Aí você vai desencapar os dois fios que vem, né? E vai fazer a ligação. Antes, né? Antes a gente vai passar, ó. Tem que passar ali na tampa, naquela parte do soquete que a gente montou. A gente passa aí, sim, a gente vai descascar os fios, né, as duas pontas dos fios, para poder fazer a instalação do soquete, a instalação elétrica, que não tem segredo nenhum, são dois fios e são dois pontos que tem lá no soquete. Então a partir do momento que você soltou os parafusos, ó, você coloca o fio, ó, e vai dar o aperto, né? Sempre vê direitinho se você apertou, se não ficou solto, para não correr o risco de escapar, tá? Então, a partir do momento que você colocou os dois, ó, apertou, acabou. Apertou, benzeta, confere, né? Vamos conferir para ver se está tudo ok. Conferiu, aí sim a gente já pode puxando, né, lá embaixo o fio, encaixar ali primeiro, ó. Vamos fechar ali, é opcional fazer isso agora ou depois. A gente vai puxando o fio e vai encaixando, ó. Vai descendo o fio e vai encaixando isso daí lá na... Tem um encaixe certinho, faz até clique na hora que encaixa ali, ó. Encaixou, olha lá, ó, encaixou. Dá esticadinha no fio, depois lá embaixo, né, para ficar certinho, ó.
esticou o fio, cola, pessoal. Para que que é a cola? Para o acabamento não ficar saindo. Então, no caso, eu estou usando uma cola instantânea. Estou passando um pouquinho, um pinguinho só na borracha, porque é só para acabamento, não precisa ficar tão firme assim, é só para não sair do lugar, ó, que você fica com o acabamento mais bonitinho, ó, não fica aparecendo aquele furo, e sim a borrachinha do passa-fio, tá? Então é bem simples de fazer, ó. Tá? Aí, ó, pronto isso, ó, a gente vai preparar a cúpula, né? Tirar a embalagem, coloca no soquete, ó, e depois tem essa parte aí que é uma rosca, que é justamente para travar a cúpula no soquete. Colocou, tá pronto, ó. Agora é só curtir. Com certeza é um trabalho muito bonito que você vai conseguir fazer. E aí, galera, gostaram? Ó, uma obra de arte que dá para fazer, né? Um abajur, um utensílio muito útil para você deixar do lado da cama. Fica um objeto de decoração, você recicla, porque você não vai jogar o vidro fora, e ainda você guarda aquela recordação, aquele presente que você ganhou. Legal? Se gostou, deixa aquele like bacana para gente, que a gente sempre pede, né? Compartilha esse vídeo, se inscreva no canal, assim você não vai perder as novidades que vem por aí. Beleza? Muito obrigado, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu!